Telespectadores GMN TV e Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Vamos juntos comigo, Padre Marquinhos, no programa Buras Vida Espiritual, no episódio 595, na reflexão semanal, com o tema Que a vossa fé seja a vossa cultura. Telespectadores GMN TV e Rádio Nacional, estamos a todos instantes vendo e visto e ouvindo dizer de uma tal cultura de ódio que impregnou aos cores de partidos, cores de grupos e mais atualizados eram nas redes sociais que cresciam muito essa cultura de ódio. Na sociedade timorense, nos últimos 5 anos, até hoje em dia, e quando será o dia que iremos superar essa cultura que não pertence ao Evangelho ou ensinamento cristianismo? O antigo Conselho Pontifício da Cultura, em 1999, publicou um conjunto de diretrizes para uma pastoral de cultura renovada pela força do Espírito. De maneira bem clara, este conselho nos diz que uma fé que não se torne cultura é uma fé não de modo pleno acolhida, não inteiramente pensada e nem com fidelidade vivida. Para isso, a tarefa da Igreja é ser luz do mundo, impregnando a cultura com valores cristãos. A campanha da fraternidade humana que o Estado de RDTL adoptou, que irá tratar de amizade social, não era o ódio social e pessoal que produz através do pensamento de timorense nos partidarismo e grupoísmo. Está aqui um compromisso evangélico que a Igreja deve espalhar pelo mundo afora. Como reconstruir a cultura timorense na perspectiva de uma fé que se faz amizade? Em um país como Timor-Leste, marcado por 90% católico, por vários séculos com uma cristandade, é preciso fazer chegar essa mensagem nas diversas colaborações festivais, no turismo religioso, na piedade popular, com um envolvimento pastoral intenso das comunidades cristãs, com teólogos e pastores capazes para elevar uma religião baseada para crenças, para uma fé expressa culturalmente. Daqui mais 1 ou 2 meses para frente, o povo timorense irá receber o Papa Francisco com esse tema: A vossa fé seja a vossa cultura. Esse estudo seria muito importante que as instituições educacionais, as universidades, os colégios, os centros de estudos e todos os grupos de expansão cultural pudessem acolher esta proposta em prol de uma nova cultura cristã, marcada pelo abraço social e não pelo ódio político e ódio de grupos, especialmente em Timor-Leste, os grupos de artes marciais. Sejais uma boa semana para todos nós. Deus nos abençoe.